Fala aí galera, beleza? Aqui é o Rodrigo e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aí do canal. No vídeo de hoje estou trazendo mais uma lista de jogos aí muito bacana. E lembrando que inscrito fiel, já deixa logo o gostei aí no início do vídeo e também compartilha para estar ajudando o canal na divulgação. Se você é novo, tá chegando aqui agora, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações e seja muito bem-vindo. Então é isso, valeu e fiquem com o vídeo! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... See the